calma aí. A gente veio aqui pra Mogi fazer uma demo na pista e infelizmente caiu uma chuva aí, molhou a pista e não rolou. Aí tá anoitecendo aí, tá? Parou de chover. Aí ele tá secando a mini rampa aí pra ver se dá pra gente andar. Para mais uma primeira do Cidade de hoje, 20 anos. Ver que a Zoe tá aí até hoje dando uma força. É bom ver que a gente está servindo de exemplo, incentivando novos atletas, né? Ter esse reconhecimento é sem palavras, né? A gente guarda para o resto da vida. São Bernardo, São Caetano, principalmente, acompanhei muito o Oliver, pegando camiseta. Esse 20 anos que eu acompanhei o trabalho do Oliver e a equipe, só foi evoluindo. E daí que o resultado a gente tem hoje aqui. Os moleques de hoje, que eu fui o Felipe Félix, que eu vi várias vezes no Sampa, me impressionou o skate dele na rua. O próprio Bobinho hoje que tá na Element. A própria marca, ela evoluiu e evoluiu junto com os meninos. E eu faço questão assim, de prestigiar assim, as marcas, quem é do skate mesmo. O Oliver, o Meinha, ele está há muito tempo no skate, a gente sabe da correria dele. E, pô, eu acho que esses caras que na verdade fazem o skate, que a gente tem que apoiar, o cara que respira skate, o cara é skatista, o cara sabe o que valorizar os atletas. A equipe então nem se fala, conheço praticamente todos, desde moleque, acompanho todos, fiquei assim, impressionado com o vídeo. Acho que o vídeo, muita gente nem faz ideia da qualidade que o vídeo tem, do nível técnico. Pô, conhecia muita gente, pô, que nem você, o Pastel, o Dário, muita gente já conhecia agora, até os que eu não conhecia, já são conhecidos, mas não tive a oportunidade de ver ainda andar. Pô, fiquei impressionado com a parte do Horst, do Yuri, do Bobinho, da molecada aí. Pô, não tem nem palavras, cara. Queria dar parabéns mesmo, principalmente ao Meinha aí, meu. 20 anos de marca, né? Todo mundo que consegue isso. Melhor do que várias marcas grandes aí. Cara, é o cara que respira skate. Todos vocês aí, meu. Acho que vocês têm que continuar aí, meu. Só tem. Meu, a minha consideração é total aí com a marca que tem com vocês aí. Parabéns aí. É, firma, festinha. Apareci aqui hoje nesse lançamento do Alto GT aqui em Mogi, lá da minha casa em Poá. Vídeo 20 anos da Zuei. E confesso que eu fiquei até um pouco emocionado ali no começo do filme. Mostra ali a época realmente onde eu comecei, tô há 19 anos com skate. E mostra bem aquela fase de início ali da marca, onde eu comecei a andar, Zuei tava começando também, tinha um ano de vida.
das primeiras revistas que eu vi, mostrou muita coisa ali que fez eu relembrar esse início de tudo. Eu dou parabéns para a marca, porque eu sei que não é fácil manter uma marca há 20 anos, uma marca genuinamente brasileira, e aqui no Brasil, pô, tem que ter pegada, tem que ter força de vontade, e acima de tudo tem que amar skate, tem que ter muito amor pelo skate para poder manter a parada rolando. Então eu dou os parabéns aí para a Disney, para a primeira geração lá, de 99, para essa geração que está até hoje, agora aqui em 2011. Pô, 20 anos se torna em 25, 30, 40, fortalece cada vez mais o skateboard brasileiro. Parabéns, e pô, sem demagogia nenhuma, hoje eu fiz questão de vestir a camisa de Disney aí, 20 anos.